Mais de 50 empresas vão expor os seus produtos de origem nacional aqui nesta 5ª edição da Expo Indústria, aqui na Zona Económica Especial. Por isso, fica aí do outro lado que nós vamos levar os detalhes deste certame. Refriango marca a sua presença numa das edições, no caso a 5ª edição da Expo Indústria. Sim, correto. A Expo Indústria vem catapultar o negócio para novos parceiros de negócio e dar a conhecer ao público em geral o que produzimos em Angola. O que é que trouxeram para esta 5ª edição? Ora bem, para esta 5ª edição trouxemos a novidade, a grande novidade, que é a produção do leite pascual, o HT, na versão gordo, meio gordo e magro. Para já é o que se produz. A seguir vamos produzir leite em pó e projetado também leite condensado e iogurte a seguida. A ANEESA é a Autoridade Nacional de Inspeção Económica e Segurança Alimentar. Como sendo uma entidade, uma autoridade ligada à inspeção económica e à segurança alimentar, estamos aqui para dar aquele conforto, não é, ao empresariado nacional, não é, a todos os expositores aqui presentes nesta feira, de forma então a receberem de nós toda a informação necessária para melhor então exercer a atividade. A Belo Ideal trouxe para esta 5ª edição da Expo Indústria 2023 os produtos da nossa produção, e já para dizer que todos eles de produção nacional, feito em mármore e granito, e também temos alguns feitos em produtos de madeira, no caso de porta, cozinha e janela, tudo que é feito de madeira nós temos. E também de mármores. Temos os quadros, mesa, é para dizer que nós podemos fabricar a escolha do cliente, a medida do cliente. Tudo quanto o cliente precisar para a gente realizar em mármore ou granito, nós temos nesse momento a nossa indústria funcionar e 100% dedicada só a mármore e granito. Nesta 5ª edição da Expo Indústria, o Banco Sol vem uma vez mais afirmar o seu contributo em alavancar o setor, promover que as empresas tornem-se cada vez mais robustas, fomentar o surgimento de novas indústrias que nós acreditamos que sejam capazes de acudir às necessidades do país.